Oi, mãe. Oi. O que, que a gente vai fazer hoje? Vou ensinar como corta um frango. Um frango. Esse e frango. Todos os nomes dos pedaços do frango. Então vamos lá. Só pode fazer, não precisa preocupar comigo, não. Esse frango aqui é um frango caipira. Só quer molar a faca primeiro? Vai cortar a cabecinha. Essa cabeça não aproveita, não, né? Não. Nunca gostei. Agora. Primeiro a senhora abriu ele por cima, né? É. A gente abre, sobre assim a coluna dele. A senhora pegou do lado do rabinho assim? Isso. E esse aqui era uma franga. Essa era uma galinha. É a galinha, que é a caixinha de ovo dela. Aqui é uma galinha. Mas como eles comprada limpa, né? Isso aí. Isso aqui que é. Olha, isso aí. Não tem nessa parte, tá vendo? Te fala canoinha ou ela aqui, ó. É essa parte aqui, ó. Só tem de um lado? Só de um lado. Não, não existe do outro lado, tá vendo? Ah, então é a canoinha. É a canoinha. Esse, que é esse pedacinho aí. Esse pedacinho. E esse sanguinho aí, o que, que é? Isso aqui é as figuinhas, sei lá que nome estou, acho que tem figuinhas. Olha, isso aqui a gente trata, eu chamo de asa. Quantos pedaços tem o frango, mãe? Eu acho que o frango tem 13 pedaços. Que chama asa. Peraí. Essa asa. Ou fala. Esse aqui é a. É o. É o a coxinha da asa. Coxinha da asa. Como que o senhor faz pra descobrir onde é que corta cada pedaço assim na juntinha? Você tem que. Aqui. Não tem uma assim, assim, ó. Aí você vai lá. Ver? Aí a senhora procura onde é que tá a junta, né? É. Aí, aí cortou a junta. Que chama coxa comprida. Coxa comprida. E esse aqui. A gente não corta a galinha desse lado. A gente corta a galinha desse lado. Esse lado a gente deixa pro último. Eu esqueci. Porque. Não você terminar, você vai terminar com sobretudo. Asa. Coxinha da asa. Essas partes de fora, assim, até que são mais fáceis de tirar. Agora, quando chega nas de dentro, que é mais complicado, né? Aqui são... É outra coxa. Coxa comprida, daquela que eu peguei. Eu nunca começo do lado, desse lado desse rabinho. Eu que gosto. Aí que vem coxa comprida e a coxa chata. Isso é o nosso dizer de roça. Aqui é a coxa chata. Aqui agora que eu falei que eu sei que tem. Isso aqui chama canoa. Olha ela aqui, ó. Como é que ela é? E ela só tem de um lado do frango. Ela só tem de um lado do frango. Que é o lado que não ficou o rabinho, né? Que não ficou o rabinho. Ela não tem duas partes, ó. Põe aí pra ver aqui. Aqui. É o sobretudo. E aqui? E a costela. E aqui vem a costela e essa canoinha do outro lado. Ah, porque a gente sempre pensa que o frango é todo igual. Não. E não é, né? Não. Tá, ô mãe, então tira a sobrecoxa. Quando você for tirar a sobrecoxa, já tirou a outra sobrecoxa? Porque a senhora cortou e não explicou. Quando você for tirar, só lembra de explicar. Já tirei, ué. Tirou uma. Aqui é a coxa e sobrecoxa. Mas só que a gente não fala coxa e sobrecoxa. E vai lá. Coxa comprida, coxa chata. Que essa é uma das mais chatas que tem. Aqui você faz, ó. Você pega aqui. Aqui tá a juntinha. O que você faz, ó? Por baixo. Por baixo. Leva até na juntinha. Faz isso, ó. É isso. Isso, isso que eu queria ver. É, ó. Aí só vai e corta onde a junta soltou. É, onde a junta soltou. Ela tá bem gordinha também, né? Isso aí que tá tirando agora é o pescoço, né? O pescoço. O pescoço é bem no pezinho, tira bem no pezinho, né?
só pro pescoço. Vai ter que limpar ele tudo, né? É, eu não como saco cheio de pescoço, né? Aí, eu tiro tudo, viu? Pra mim tem que ser muito perfeito. Tudo pra mim tem que ser muito perfeito. Mas limpar de toda forma, você vai ter que limpar depois, é, mesmo, né? Porque a gente só tá cortando aqui agora. Agora vem a parte, a outra parte. Essa parte é a parte do sobre, né? É, mas o peito. O povo fala que isso aqui chama ganhador. Porque aqui dentro... A senhora vem bem no pezinho do peito. Vem no pezinho do peito, faz isso. Vai nadando assim pela carne dela e chega nos duas juntinhas, ó. Ah, tem que chegar nas duas juntinhas aqui no pé, né? A faca vem nas duas juntinhas. Aí a gente faz isso, tá vendo? Aqui tem uma junta, tá vendo? E aqui tem outra. Só pra trás. Ó, essa faca que chama ganhador. Isso é aquela pecinha que a gente tem um vizinho assim, a gente vai e brinca com ele depois, né? Isso. Agora aqui é a costela. A parte da galinha não tem nada de carne, chama costela. Muita gente gosta dessa parte. Eu mesmo gosto. Aí você vem pra tirar um pé, pra ela não ficar muito magra, você tira um pedaço do peito junto com ela. Ó. A faca tá cega ainda? Não. Eu tava fazendo a linha velha. Aí cadê o só tirou um pedacinho do peito junto? Cadê? Um pedacinho do peito, ele ia. Só pra sair um pedacinho de carne na costela, né? É, a única pedaço da galinha que não é peito. O peito é essa parte toda que a gente compra no supermercado. Agora, como a gente vai fazer em casa, a gente vem aqui e divide. Ó. E essa também não é uma galinha muito grande, né? Senão o peito tá bem maior. É. Aí. Duas partes. Depois eu limpo, né? É, porque agora só não tá limpando, só tá picando mesmo. Só tô picando. Agora vem a parte do sobretudo. Tem uma costela que fica junto com o pescoço. Não tem essa parte aqui, ó. Cadê? Ok, essa parte, ela é só do lado, ela não existe nesse lado aqui. É igual... A gente começa a cortar, deixando essa parte pro último. E corta essa primeiro, desse lado. Essa aí que só pegou na mão lá é a tal da canoinha, né? A canoa. Tá, agora só vai... Agora, se eu subi tudo, aqui a gente parte aqui, você tá vendo aqui a divisão aqui, ó? Ó. Parte até com a mão, né? É, tá vendo? A divisão do sobretudo que a gente compra aqui, ó. O osso é diferente e da costela é diferente. Agora você vem aqui, ó, no término da costela, ó. Aí você corta aqui. Sobre tudo. E a costela, outra costela que vem junto com o pescoço. Tá, e aqui, e a bundinha? A bundinha você quer. Mas a bundinha tinha, só tirou aquele pedacinho que tinha o óleozinho, né? É, a gente tem que tirar. Agora, mãe, só vai limpar o frango agora, né? Uhum. Mas só podia explicar e pegando cada, falando o nome de cada pedaço que a senhora pegou aí. Limpar a moela também, que é a gente que aproveita tudo. Ó, aqui é a moela. Nossa, ela tá bem gorda, hein? Ó, a moela, aqui é a moela onde é que fica o milho. Ela já tá limpa, é uma pena, ela já vem limpa. Que a gente tirou a pele assim, que fica assim, mas assim, a gente tem que limpar muito, ó. Pega ela e faz isso, ó. A gente vai pra roça e não tá limpando nada. Ah, tá gravando sim. Ó. Depois que você tirar a pele, você limpa muito aqui pra ficar perfeito. E os pés, quem gosta de pé, a gente vai, corta a unha. Ah, é porque essa tábua tá escorregando, tá ruim. Ó, a gente corta assim, ó. Eu também corto assim, os tábuas. É, a gente vai no pezinho da unha, tem juntinha, ó. Perfeito, ó. Ó. Aí depois vai tirar essas coisinhas, o pessoal tá mostrando o corpo. Aí o pé fica perfeito. Agora esse aqui é o coraçãozinho. É o coraçãozinho. O fígado tá bem feio, né? Fígado tá feio, né? É, acho que eu jogo ele fora, né? Acho que não vou nem comer ele, não. O coração, o fígado tá bem feio, hein, pra aproveitar. Coraçãozinho é só dar uma... Agora, mãe, tá aqui. Mãe, só, ela só cortou o frango, ela não limpou os pedaços. Ainda vai limpar, tirar essas aparinhas de pele. Tirar, se tiver algum penujo, alguma coisinha. Tudo ela vai, tá vendo? Tem uns penujinhos, ela vai tirar ainda. Só que agora ela vai explicar cada pedaço que ela tirou aí. Olha. Pode qualquer assim. Essa, no primeiro pé, que é unido na coxa comprida. Vê quantos pedaços que deu.
pé é unido em coxa comprida. E a coxa comprida é unida nessa coxa aqui, que chama coxa chata. Ou sobrecoxa que o pessoal conhece, né? É, sobrecoxa. E esse aqui são as duas partes do peito. São dois peitos, né? Uhum. Esse aqui é a asa e a... A coxinha da asa. Coxinha da asa. E aqui é a mesma coisa, é o mesmo sentido. É os... O pé, os pé vem da coxa comprida e a coxa comprida é unida nessa aqui. E essa é a parte que o povo não conhece da galinha. E eu conheço como canoa. Canoinha. Canoinha. Aqui é a moela, aqui é o pescoço. Isso aqui é o ganhador, mas como ele quebrou aqui, ele é uma parte chamada ganhador. Isso aqui é já... Já falei que é. Quantos pedaços que deu, mãe? Só sabe aí? Aqui é as costelas. Chama costela, ó. E pro último, esse aqui que é um sobretudo. Quantos pedaços que deu só? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Fora os pés. Ninguém conta pena. Pé é fora. Fora os pés. São 15 pedaços. Agora, uma coisa que só vai lavar agora, mas o frango ele tem uma melequinha entre a pele. Ele tem que tirar essa melequinha, não é? Tem. Aqui mesmo assim, a gente faz assim, ó. E eu tiro isso tudo, ó. Isso aí vai sair tudo, ó, né? Você tá vendo isso aqui? A gente não come. Eu pelo menos não como. Limpeza e perfeição. Aí eu. Limpo tudo. E aquela melequinha que fica dentro da pele que eu queria mostrar? A melequinha fica nessa parte. Então, só quer lavar uma coxa aqui pra mostrar? Deixa eu te falar com você. A galinha, quanto mais magra, ela dá essa... Essa melequinha. Essa melequinha só tira de pedaço por pedaço, e né? Eu tiro tudo assim, ó. Tem aqui? Ah, mas você vai deixar, vai deixar aí, a pele, né? Faz que assim, a pele... ó. Ó. Ah. Ó, tá vendo? Oh. A melequinha que sai de pedaço. Eu lavo assim, minha, as galinhas que eu lavo é assim, ó. Vou pedaço, pedaço, passa a mão. Quando eu não vejo que não tem nada melecote, aí, ó. Pode comer com perfeição. Tá vendo? Tá sequinha, tá vendo, ó? Não tem mais aquela melequinha. Oh. E tem gente que... A pele a gente vai deixar porque é frango caipira, a gente faz a pele junto. Porque o cheiro da carne vem da pele. E ela comendo engordurosa, você pode cozinhar junto. Tá, então hoje o vídeo era esse. Era só pra mostrar como é que corta o frango. Tinha algumas pessoas pedindo. E realmente, às vezes, é um pouco difícil. A gente vai ficar por aqui. Mãe. Oi. Dá um tchau. Só abençoou. Fica com Deus. Amém, filho. Nossa, a senhora fala. Fica com Deus. Fica com Deus. Um abraço e tchau. Um abraço, tchau. Gente, depois você vem almoçar.